Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Bem-vindo ao canal Cid Antigos. Hoje eu vim mostrar para vocês um ícone dos antigos do Brasil. Vamos deixando o like no canal, compartilhando, curtindo. Hoje trata-se dela, a rainha das motocicletas. Trata-se de uma CBX 750F, a famosa 7 galo. Essa moto, a primeira a vir para o Brasil importada foi a 1986, que é a preta, a Black. Logo em seguida nacionalizou, aí veio em 1987 a Hollywood, que é a branca e vermelha. Em 88 veio a Magia Negra, que é a cinza e preta. Em 89 veio essa, que é a Grená, né? Essa é a 1989. Depois em 90 veio a Neon, que é a azul, né? E de 91 para frente foi as Indy, né? Aquelas carenagens, que parou de produzir em 1994. Foi a última CBX 750. Uma moto muito disputada, a primeira que veio para o Brasil só veio 700 unidades e o ágio era muito grande, foi muita briga para quem conseguiu comprar naquela época. E essa é a 89 Grená, essa é a minha motocicleta. Faz tempo que eu estou para pôr no canal para vocês, mas não sobra tempo. Essa já está com placa de colecionador, que é a marca, a placa preta agora é essa, né? É a Mercosul, só muda as letras que são cinza. Essa é a nova placa de colecionador, não tem mais a placa preta, baniram, tiraram a placa preta. A moto que eu adquiri tem uns 2 anos, é uma moto íntegra, zerada de motor, toda zero. Tá vendo? É uma moto que quem gosta de moto sempre sonhou em ter uma moto dessa. Aí, ó. Painel dessa moto, que lindo. Eu vim mostrar ela pra vocês hoje aqui. Faz tempo que eu tô pra filmar essa moto e não tenho tempo. O escapamento dela não é original, é o 4 em 1, né? Que é que nem 7 galo, é que nem Opala 6 cilindros. Se não tiver um escape dimensionado, não serve. Então essa tá com 4 em 1, tá vendo? Já vou pôr ela pra roncar pra vocês verem o barulho da criança. Aí, ó. 4 cilindros, 4 carburadores ela tem. Imagina sair na estrada, 4 carburadores chupando só gasolina pódio. Anda, hein? Vou funcionar ela para vocês verem aqui, ó. Tá forte, viu? A estrada acelerando, aí que o barulho é bonito. Vamos deixando o like no canal aí, pessoal, compartilhando, mandando para amigos aí, para incentivar a gente a mostrar mais coisas desse naipe para vocês aí, ó, motos e carros antigos. Vamos deixando o like no canal aí, vamos se inscrevendo, aciona o sininho aí, para vocês ficarem por dentro dos vídeos. Olha aí, ó. Essa é a famosa 7 galo, CBX 750F da Honda. Sonho de consumo, viu? Quem gosta de moto, eu mesmo sonhei muito com essa moto aí quando eu era adolescente. Infelizmente não tive condições. Agora Deus proporcionou condições, tá caro essas motos, mas a gente conseguiu fazer uma forcinha e comprar. Tá aí a criança aí, ó. Tô compartilhando com vocês. Vamos deixar o like no canal, vamos compartilhar para ajudar o canal aí. É isso aí. Fiquem com Deus aí, até a próxima.